I took a walk around the world to ease my troubled mind. I left my body lying somewhere in the sands of time. But I watched the world float to the dark side of the moon. I feel there's nothing I can do. Eu acho que no atual momento, se eu não tivesse essa família de apoio, ou em outros momentos que já foi muito difícil para mim, eu não sei o que teria sido da minha vida. Então, para mim, além de tudo, acima de tudo, é uma família. Não vou dizer que eu não vou pra balada, tá ligado? Porque às vezes eu vou pra dar uma descontraída pra não ficar tão pilhado, saca? Só que é assim, acordo, no dia do jogo eu acordo com uma coisa bem leve, vou pro jogo e é hora da guerra e quando dá o primeiro hut, daí começa o bagulho. É nóis. Caralho, cara, isso é, sei lá, isso é meio clichê, cara, tá pouco tempo assim, mas é um assunto animal mesmo, é animal. Pra mim é tudo, cara. Cada dia eu procuro buscar aprender mais, me dedico à academia sempre, tento buscar aprender, cada dia aprendo coisas novas. Novas, bem novas. Novas. Nem no vídeo do Orkut. Não, o Orkut não era isso.